Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Clarice, seja bem-vinda aqui no meu vídeo. Gente, hoje eu vou ensinar vocês a fazer um xarope, tá? Milagroso, muito bom, gente. E esse xarope eu aprendi através de pessoas mais velhas, mais antigas, que eu tenho um filho de 4 anos e quando ele fica gripado, nossa, eu fico muito preocupada. E eu costumo sempre procurar informações de remédio para fazer para ele. E aprendi a fazer um xarope, né? E eu vou ensinar vocês como eu faço esse xarope e o que é que eu uso, tá bom? Eu vou estar usando no xarope, gente, um limão, um dente de alho, um pedacinho de beterraba, uma maçã, uma laranja, uma cebola, corama. Eu não sei se vocês conhecem, mas essas pessoas mais antigas, né, costumaram fazer remédio caseiro, conhece isso aqui. Corama, malva santa, gente. Além dela servir para fazer xarope, gente, serve para outras coisas também, tá? Serve para fazer para outros tipos de remédio. E uma metade de uma cenoura. E umas folhas de acerola, tá, gente? Vocês vão pesquisar aí sobre a acerola. Ela serve para várias coisas, principalmente o chá, tá bom? Que é rico em vitamina C. Um gengibre, tá bom? Vamos começar lá a fazer? Vamos lá, acompanha comigo, tá, gente? Então, meus amores, eu vou adicionar 6 colheres de sopa de açúcar, tá? E vou deixar aqui o açúcar dissolver todinho, e depois eu vou estar colocando o alho e acrescentando aos poucos os ingredientes, tá bom? Gente, coloco meia xícara de água, depois que o açúcar dissolve todo, aí eu tampo. Mas eu coloquei em outra panela, gente, porque essa frigideira foi muito pequena, eu adicionei para uma panela maior. E o resultado foi esse, ele ficou assim, nessa consistência, bem grosso, tá? E eu vou estar coando, colocando numa vasilha, para estar colocando numa garrafa. E tem que deixar esfriar, gente, tá bom? Porque se for colocar dentro da garrafinha quente, ele pode azedar ou estragar, tá bom? Então, meus amores, o xarope já tá pronto, tá meio morninho. Pra mostrar vocês dando aqui o miguelzinho. Sempre é bom você dar uma de manhã, uma à tarde e uma de noite à criança, tá bom, gente? E o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Meu filho vai dizer que o xarope tá meio morno, quente, né? Mas não tava quente, só tava morninho, tá bom? E é bom deixar esfriar antes de tampar na garrafa, tá? E o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva, compartilhe. Tá bom? Tchau, tchau. Fica com Deus.